Bom dia, meus amores. Bom dia, crianças. Hoje é sexta-feira, né? E hoje era dia de trabalharmos no livrinho de inglês. Porém, nós já concluímos esse livrinho, tá? Então, hoje nós vamos terminar, tá? De responder a atividade no livro de Natureza e Sociedade. Hoje é na página 104. Lembra da nossa última aula? Olha, a voz da tia tá assim, que a tia tá muito gripada, viu? Lembra da última aula que nós falamos sobre os animais? Hoje nós vamos concluir, tá bom? A tia estava falando que alguns animais, a pele deles são revestida por pelos e outros não têm pelos, tem a pele lisa, tá? E aqui nessa página você vai marcar o que está se pedindo. Primeiro, esses 6 animais aqui, ó, esses 6 quadrinhos. Vamos lá. Qual animal possui pelos? É muito fácil, certo? Olha aqui, ó. Marque com X a resposta correta. Qual animal possui pelos? Desses 3 aqui. Qual desses animais possui pelos? É fácil, não é? É o coelhinho. Próximo. Qual animal possui escama? Qual animal desses 3 possui escamas? É o cachorro? Não, é o peixe. Tá vendo como existem vários tipos de revestimento? O peixe, ele tem escama. O coelho tem o quê? Pelos. Aqui, qual animal possui carapaça? Como a tia falou, carapaça é aquela parte dura que protege o animal. Igual o da tartaruga. Essa parte aqui, ó, que é carapaça, tá? Essa parte que protege o animal. Então, a borboleta não tem e nem a galinha. É a tartaruga, certo? Marque um X, ó, no quadrinho em cima. Próxima página, página 105. Vamos lá. Marque um X na palavra que diz como o corpo dos animais abaixo é coberto. Aqui nós temos os animais. Este quadrinho, você vai marcar quando o animal possui pelo. Aqui, pena. E aqui, couro, tá? Pelo, tem animal que tem pelo, animal que tem pena e animal que tem couro. Vamos lá. Este pássaro, ele tem pelo, pena ou couro? Pena. Aí você vai marcar o X aqui. Certo? Estão entendendo? Aproximar mais. O cachorrinho, ele tem o quê? Pelo, ele tem pena ou ele tem couro? Ele tem pelos. Marca um X aqui. O jacaré. Imagine aí o jacaré, olha, observe aqui. O que vocês acham? Vocês acham que o jacaré tem pelo na pele dele? Não. Vocês acham que ele tem pena? Não. Ele vai ter o quê? Couro. Aí você vai marcar o X aqui. O coelho. É fácil, né? O coelhinho, ele tem o quê? Pelos. É couro. O coelho, ele é revestido por couro. Estou certa? Não, tia. Ele tem, pelos. Aí você vai marcar esse quadrinho aqui, certo? Mais embaixo. Pinte os animais e circule com lápis de cor vermelha o animal coberto de escamas. Pinte os animais. Primeiro você vai pintar todos os animais e depois você vai circular com o lápis vermelho, da cor vermelha, o animal que tem escamas. Qual desses animais tem escamas? É o macaco? Não. É a girafa? Não, é o peixe. Aí você vai circular o peixe e colorir todos, certo? É para colorir todos os animais. Próxima página. Vamos lá. Você sabia que os insetos são invertebrados? Tia, o que são animais invertebrados? São os animais que não possuem
vértebras, ou seja, que não possui osso. Quando você vê um animal que você vê que ele é frágil, é porque ele não tem ossos. Ele é um animal invertebrado. Geralmente, os insetos, olha só, tá vendo? Então, o que você vai fazer? Você vai marcar com esse risco aqui, olha, com esse traço, apenas os insetos. Os insetos, todos os insetos, eles não têm ossos, por isso que eles são mais frágeis. Então, você vai marcar a abelhinha, a formiga. O polvo você já não vai marcar, tá bom? Ele não é inseto. A galinha. Quem gosta de comer o ossinho da galinha? A coxa da galinha? Pois é, ela tem ossos. Então, ela não é invertebrado, ela é vertebrado, um ser vivo vertebrado, certo? Mais embaixo, a borboletinha, ela não tem ossos, então você vai marcar. Já o tucano tem ossos. Ó, dá pra ver aqui já o pezinho. Toda essa parte aqui do corpo dele tem ossos, tem vértebras, certo? Então, aqui você vai marcar somente os insetos, certinho? Vamos lá. Os animais também, eles podem nos fornecer alimentos, podem nos fornecer, deixa eu tirar aqui, várias coisas, certo? E eles também já têm o seu lugar adequado de viver, certo? Cada um tem lá a sua casinha, tem o seu local de sobreviver. Vamos lá. Você vai relacionar a segunda coluna, relacione a segunda coluna observando os numerais da primeira. O número 1 aqui, olha, é o quê? Um jabuti, certo? O número 2 é um pássaro. O número 3 é um leão. E o número 4, temos uma aranha. E o número 5, uma abelha. O que você vai fazer? A coluna do lado, temos alguns locais. E aqui, olha, tem um quadrinho. Dentro deste espaço, vocês vão colocar os números de acordo com cada animal. Por exemplo, esta colmeia. Quem que vive na colmeia? É a tartaruga? Se você acha que é a tartaruga, você vai colocar o número 1. Se você acha que é o pássaro que vive na colmeia, você vai colocar o número 2 lá. Mas qual é o correto colocar? O número 5, porque é a abelha que vive aqui. Entenderam o que você vai fazer? Entenderam o que vocês vão fazer? Aqui, esse ambiente. Quem que vive neste ambiente? Olha, geralmente aparece nos filmes. É o leão. Então, você vai colocar o número 3 aqui. Essa é bem fácil, né? Está mostrando aqui uma teia de aranha. Então, vai olhar qual o número que tem aqui e vai colocar no quadrinho. Número 4. E este ninho, vocês já viram ninhos assim em pé nas árvores? Tem bastante, olha. Quem que vive aqui? Quem vai colocar os ovinhos aqui? São os pássaros, olha. Então, vai colocar o número 2 no ninho, certo? E nessa parte aqui, na areia, na praia, quem gosta de... Ela geralmente coloca os ovinhos, os filhotes, olha, em terra aqui, ó. Na areia. Quem é? A tartaruga. Então, vai colocar aqui o número 1, certo? Dentro deste quadrinho aqui. Certo, meus amores? E a nossa atividade de sexta-feira é somente esta, tá? Pra gente concluir a atividade passada. Tá bom, meus amores? Então, a gente vai dar uma folguinha aí pra vocês. Somente essa atividade. Tá bom? Beijo e até segunda-feira. Que Deus abençoe a semana de todos vocês, tá? Beijo, minhas crianças.